Fala aí pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para Salgueiro e 13. É a quinta rodada da Copa do Nordeste 2021. Você ligado aqui no canal, RodrigoM18. E é isso aí pessoal, vamos com a equipe do Salgueiro. O Salgueiro que na última rodada ficou no 0-0 com Confiança fora de casa. E é o sexto colocado do grupo B com 4 pontos. Encarando a equipe do 13, que vem de derrota em casa, 2-0 para o ABC. O 13, que é o quarto colocado do grupo A com 5 pontos. É o Salgueiro querendo entrar na zona de rebaixamento e o 13 querendo permanecer na classificação, na zona de classificação do grupo A. E o Salgueiro já saiu jogando e eu peço a todos, por favor, que deixe seu like aqui no vídeo, me ajudando na divulgação para que os vídeos da Copa do Nordeste continuem firmes e fortes aqui no canal. É, vocês que acompanharam os jogos aí do Salgueiro e do 13 pela Copa do Brasil aqui no canal. Infelizmente, os dois times aí foram eliminados. O Salgueiro para o Corinthians e o 13 para a equipe do América Mineiro. Lembrando que teremos jogos aí dos estaduais. Teremos Salgueiro no Pernambucano, 13 no Paraibano. Então, fique ligado por aqui. Procure espaço a equipe do Salgueiro. Sinho. Protegeu, segurou, tem a marcação em cima, aperte para Darlan. Ele toca para Jairinho. Jairinho vem avançando com o João Leonardo e toca atrás para Anselmo. Olha a descida da equipe do 13. Dividiu, chega firme a marcação. E tá marcado falta. Falta para a equipe do 13. O jogo já começa movimentado, brigado, os dois times em busca da classificação à próxima fase. Lembrando que já passamos na metade desta primeira fase da Copa do Nordeste. São 8 jogos nesta primeira fase. E os times do grupo A contra os times do grupo B. Olha a batida pro gol. Prefere um tapa ali na entrada da grande área. Corta a zaga do Salgueiro. Vem trabalhando a equipe do 13. Procura espaço. Chega firme aqui Thomas Anderson. Tenta dar sequência pro Salgueiro. Olha o lançamento dentro da área. Corta a zaga do Salgueiro. Bruno Senna. Dá um tapa na meia. Vem acelerando com o Morelândia. Chega bem ali a cobertura do 13. O jogo é dinâmico, é lá em casa. E o 13 parte pra cima. Birungueta domina, protege. Chega firme em Tarcísio. Recupera essa bola pro Salgueiro e tenta armar o ataque. Belo tapa pra Thomas Anderson. Não consegue a sequência aqui pela meia. Darlan toca pra Birungueta. Ele domina pela direita, protege, segura. Chega firme a marcação. Birungueta tenta acelerar por aqui. Morelândia vem na cobertura. Olha o tapa na meia, Anselmo tentou a sequência por ali, volta a Morelândia, consegue salvar e sai jogando a equipe do Salgueiro. Sinho, domina aqui pela direita, toca para Cássio Ortega, vem procurando espaço a equipe do Salgueiro. Bruno Senna, pisa na bola, segura, abre lá para Alisson Araçoiaba, vem trabalhando de pé em pé o Salgueiro. 13 já está fechadinho ali na entrada da grande área. Felipe Baiano toca pra Zinho, pode ser um grande lance. Thomas Anderson bateu pro gol! Segura o goleirão Jefferson. Firme ali o goleirão do 13. Emerson domina. Faz o lançamento, buscando o Jairinho. Melhor pra equipe do Salgueiro que vem armando seu ataque. Bruno Senna toca pra Alisson. Alisson tem Thomas Anderson pela meia. Ele dominou, segurou, belo tapa. Olha a batida pro gol, pra fora! Que chance! Teve a equipe do Salgueiro. Que parte para cima, vem em busca do primeiro gol. Aí a troca de passes, a batida na entrada da grande área. 37 minutos de partida, por enquanto 0-0. Por enquanto é um resultado que não é bom para nenhuma das equipes. O 13 vai chegando a 6 pontos, mas pode aí facilmente ser ultrapassado na classificação do grupo A. Olha a troca de passes, insiste o Salgueiro. Chega rasgando do jeito que dá a zaga do 13. Tem lateral aqui pela direita. Cássio Ortega pisa na bola, segura, faz o cruzamento na medida. Chega ali a zaga do 13, faz o corte. Vem Felipe Baiano. Vai pintar cruzamento lá dentro, fechou Cássio Ortega. Sobrou para Tarcísio. Insiste a equipe do Salgueiro, Bruno Senna. Para fora! Passa com perigo. É pressão da equipe do Salgueiro. Salgueiro que na próxima rodada, que acontece já no próximo final de semana, o jogo do Salgueiro será na segunda-feira. Teremos Sampaio Correia e Salgueiro. Já o 13 tem clássico.
13 e Botafogo, domingo às 20 horas. Jogaços que com certeza vocês acompanham aqui no canal. E parte para cima a equipe. Partia, né? Para cima a equipe do Salgueiro. E a arbitragem aponta a final. É isso aí, galera. Final de primeiro tempo. Por enquanto, Salgueiro 0, 13 também 0. E o 13 já saiu jogando e vamos para o nosso segundo tempo. É isso aí, galera. Segundo tempo de bola rolando. É, precisa partir para cima a equipe do 13 para permanecer na zona de classificação do grupo A. Já o Salgueiro que conseguiu uma grande vitória contra o Santa Cruz. Olha o perigo. Chega bem ali a zaga do Salgueiro. Alisson Araçoiaba. Então a bola vai sobrar aqui para Rômulo. Dominou, tocou para Marlon. Vem avançando a equipe do 13. Melo tapa para Birungueta. Tem a passagem dos companheiros. Devolveu para Marlon. Cruzamento no segundo pau. Olha o gol. Corta a zaga do Salgueiro. O 13 pressiona em cima. O Salgueiro tenta sair jogando. Valeu a pressão. Melo corte. Anselmo girou. Arriscou para o gol. Para fora. Passa com perigo. Que chance da equipe do 13. Era para fazer e correr para abraço. Belo gira a batida buscando o ângulo esquerdo do goleirão do Salgueiro. E apenas tiro de meta. Vem Lucas Fernandes. Estoura lá para frente. Sobe por aqui Rômulo. Marlon tocou para Cleiton Domingues. Acelera a equipe do 13. O Salgueiro tenta armar também o seu ataque. Lucas Ferreira faz a ligação indireta. Cleiton Domingues divide lá em cima. O Salgueiro fica com a sobra. Bruno Senna abriu para Alisson aqui na esquerda. Chega firme Marlon e faz o corte. Acelera para cima da marcação. Vem em busca do primeiro gol. Marlon dominou, tocou para Cleiton Domingues. Abriu para Jairinho. Vem avançando bem o 13. Aí o passe errado acaba complicando a sequência do lance. Tenta responder o Salgueiro na sequência. O tempo vai passando e esse empate não é bom para nenhuma das equipes. Teremos emoção até os últimos instantes. Tenta armar seu ataque a equipe do 13. Leozão toca para Morelândia. Passe errado ali pela meia. Melhor para ir para o 13 que vem avançando. Darlan dominou, dividiu. Chega bem a cobertura e faz o corte. O Salgueiro parte para cima. Cássio Ortega tentou buscar Alisson Araçoiaba aqui na esquerda. Chega bem a cobertura. Paulinho dá um tapa para Emerson, que vem acelerando. Vem trazendo o 13 para cima. Anselmo domina, segura. Toca para Cleiton Domingues. Ele pisa na bola. Adiantou na frente o passe errado. Facilita a vida do Salgueiro, que tenta armar o contra-ataque. Belo tapa para Thomas Anderson. Vai sair cara a cara com o goleiro. Dividiu. Chega a zaga e rasga a zaga do 13. Chega rasgando por ali. Por pouco não pinta o gol do Salgueiro. É a emoção que vocês querem. Olha o cruzamento lá dentro. Olha um lateral cobrado. Quase uma cobrança de escanteio. E acelera a equipe do 13. Agora a resposta da equipe paraibana. Teve falta, a arbitragem manda seguir o lance. O 13 não desiste, belo tapa na frente. Volta bem ali na cobertura. Lucas Ferreira domina, faz a ligação na frente. Aperta a equipe do 13. O Salgueiro tenta armar seu ataque. Marlon domina, dá o giro. Procura espaço, ninguém aparece. Vou tocar atrás pro goleiro Jefferson. Ele vem armando o ataque com o Darlan. É instantes finais de partida. E arbitragem aponta final. É isso aí, galera. Final de partida. Salgueiro 0, 13 também 0. Jogo movimentado, jogo disputado. É a Copa do Nordeste 2021 aqui no canal. O empate que não é bom para nenhuma das equipes. O Salgueiro chega aí a 5 pontos. Fica a 2 pontos do Vitória e do Altos, que são os primeiros ali na zona de classificação do grupo B. Já o 13 vai a 6 pontos, empata com o Ceará em pontuação, mas vê aí 4 de julho, Confiança, Sampaio Correia podendo encostar e quem sabe superar o time na classificação. Então é isso, pessoal, um forte abraço a cada um de vocês. Lembrando que na sexta rodada da Copa Nordeste teremos o clássico 13 e Botafogo, clássico paraibano no estádio Amigão, e na segunda-feira teremos Sampaio Correia e Salgueiro. Fechou? Tamo junto, forte abraço a cada um de vocês e até mais.
canal Rodrigo Games 8 aqui. O melhor time é o seu.